Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei o horário que vocês vão assistir, né, pessoal? E para quem não me conhece, chegou aqui no canal agora, eu sou Jaqueline do canal Jaque na Cozinha. Sejam todos muito bem-vindos. Se você chegou, não é inscrito, não perca tempo. Inscreva-se. Acesse o sininho para receber as notificações para ir para sua página quando a Jaque postar qualquer receita, tá bom, gente? Não esqueça de dar o seu joinha, que é muito importante. E se você quiser ainda ajudar um pouco mais o canal Jaque na Cozinha, compartilhe, tá bom, gente? Então, meus amigos, eu vou trazer para vocês hoje uma novidadezinha, né? Para as crianças, para os adultos que não gostam de feijão, eu estou trazendo aqui para o canal um bolo de feijão doce. Gente, é uma delícia. Vocês vão ver a receita e vão correr para fazer. Bora lá! Bora lá para ver o que a gente vai gastar nesse bolo de feijão doce. Bora lá, pessoal! Bem, meus amigos, para nós fazermos esse bolo de feijão doce, tá? Nós vamos precisar de uma xícara de chocolate em pó ou cacau. Esse meu aqui é cacau 100%, mas pode usar o 50% achocolatado que você tiver em casa, você pode usar, tá? Eu tô usando, o meu copo de medida foi um copo de requeijão de 200 ml. Eu acho que é 200 ml de requeijão, ou 220. Mas vocês pegam uma medida e usa só aquela, tá bom? Se for uma xícara de 240, você usa a xícara para todas as medidas, tá bom? Então aqui eu tenho, dois copos de farinha de rosca, dois copos de trigo, dois copos de açúcar, dois copos de feijão, três gemas, três claras, um pouco de água. Só para bater o feijão, tá? O fermento em pó, uma colher de sopa de fermento em pó. Eu vou usar o liquidificador e vou utilizar a batedeira. Mas se vocês quiserem só utilizar o liquidificador, pode também, tá, gente? Então, bora lá começar esse bolo de feijão doce. Bem, pessoal, para a gente começar a fazer esse bolo de feijão doce, tá? Eu vou colocar aqui, ó, os dois copos de feijão cozido, tá? Cozido só com água, tá, gente? Os dois copos de feijão, vou colocar aqui, ó, um tanto de água e vou batendo para ver a consistência, tá bom? Então, uma xícara de água foi utilizada. Tá bem. Bem batido, pessoal. A primeira etapa está pronta. Agora, pessoal, a segunda etapa, a gente vai bater a nossa clara em neve, tá bom? Eu vou agora bater essa clara em neve e volto com vocês. Bem, pessoal, a nossa clara batida. Agora, pessoal, eu vou jogar aqui, ó, as gemas, tá bom? E o açúcar e vou bater, tá, gente? Ó, e o açúcar. Agora nós vamos bater. Pessoal, batido o nosso açúcar, tá? Já tudo direitinho. A próxima etapa, pessoal, eu vou jogar aqui, ó, o nosso feijão. Bem, pessoal, jogado o nosso feijão, tá? Agora nós vamos jogar o chocolate. E um pouquinho, gente, do nosso trigo para começar a bater, tá bom? Então agora nós vamos bater essa mistura. Bem, pessoal, já coloquei o trigo, já comecei a colocar a farinha de rosca, tá? Ó, vou colocando aos poucos e vou batendo, tá bom, pessoal?
bem, pessoal, ó, batendo. Agora, por último, eu vou colocar o nosso fermento e vamos dar uma batidinha de leve, tá? Bem, pessoal, nosso bolo pronto já, nossa forma já untada com óleo e enfarinhada. Ó, vou jogar aqui agora, gente, ó, a nossa massa, ó. Vamos jogar a massa aqui. Parece até um tutu, gente. Ó. Nossa massinha aqui, ó, prontinha, pessoal. Agora, nós vamos, pessoal, levar para assar no forno normal, tá? 180 graus. E depois vamos fazer uma calda de chocolate com um brigadeiro, né? Um brigadeiro mole, tá bom? Então, até mais. Bem, pessoal, olha só o nosso bolo de feijão. Que maravilha que ficou, gente. Ele fica assim mesmo, ele abre, tá bom? E agora, pessoal, nós vamos desenformar. Ele tá um pouquinho morno, tá? Eu vou usar a minha luva, tá? Ó, vamos ver se sai, né? Saiu, gente. Olha só que beleza. Olha só que lindo, gente. Como eu falei pra vocês, eu vou colocar uma calda de brigadeiro mole, tá? Um brigadeiro mole. Então, eu vou só vocês fazerem o brigadeiro mole, tá, gente? Com leite condensado. É, um pouquinho de leite, chocolate, manteiga, tá, gente? Ó, vou jogar ele, ainda tá quentinho, vou jogar ele aqui em cima, ó. Nosso bolo. Bem, pessoal, vou jogar agora, ó, um brigadeiro. Estão vendo? Seu filho, seu neto, seu parente que não gosta de feijão vai comer feijão sem saber que está comendo feijão. Olha que maravilha que vai ficar esse brigadeiro com esse granulado, pessoal, ó. Maravilha. Então, vocês vão enfeitando assim, ó, bem enfeitadinho. E agora, pessoal, nós vamos provar. Bem, pessoal, olha só esse bolo de feijão maravilhoso para você fazer para os seus filhos, para os seus netos. Olha que lindo. Vale a pena fazer, hein, pessoal? Pessoal, meus amigos do canal, chegou a hora da gente provar, né, o nosso bolo. Ó, ui, até caiu ali, gente. Olha só que lindo ficou, ó, o nosso bolo de feijão. Olha que maravilha, gente. Seus filhos, seus netos vão comer o bolo sem saber o que é feijão.
Olha só, pessoal, o nosso bolinho de feijão, que maravilha, com a calda de brigadeiro, tá bom, gente? Então agora nós vamos provar, pessoal. Ó, que maravilha. Muito bom. Ninguém diz que é de feijão, pessoal. Podem fazer sem medo, porque fica um gostinho assim diferente com chocolate, que vai passar assim batido para as crianças, tá bom? Para quem não gosta de feijão, uma boa opção. Então, meus amigos e minhas amigas, espero que vocês tenham gostado dessa receita. Se você gostou, fez e gostou, deixa aí nos comentários, tá bom? Pra já saber o que você achou, o que seus netos, o que seus filhos. Então, meus amigos e minhas amigas, não esqueçam de deixar o seu joinha no vídeo da Jaque, tá bom? Como sempre digo, eu vou, mas logo, logo eu tô de volta com mais receitinhas maravilhosas de Jaque na cozinha. Beijo, muito beijo pra vocês. Tchau! Find something more than this love.